tratamento que eu tinha feito era com outro. Nessa sessão, o resultado imediato e, como são várias ponteiras, então um detalhamento melhor do rosto. Não, pelo contrário, menos dolorido que os outros. Com toda certeza. Não, nunca fiz. A sensação que na hora eu senti, parecia que tava puxando o músculo lá de dentro e puxando ele para fora, assim, como se estivesse fazendo uma ginástica no meu rosto. E eu faço fono para tentar mudar alguma coisa, mas era como se eu tivesse feito assim, muito intensamente. Eu senti na hora um lift que dá assim, nitidamente para ver quando ele fez metade. Foi muito, muito nítido. E eu não sou boa para perceber algumas mudanças e quando elas são sutis, mas eu vi muito, muito claro na hora. Bom, eu sou uma pessoa que tive dois partos normais e eu aguentei super bem, mas para dores pequenas eu sou muito chata e eu sempre reclamo de alguma coisa, faço sem. Eu gosto de fazer sem anestesia, mas esse eu achei super tolerável, suportável, é muito pequenininho assim, como se fosse um mini, mini, mini choque, assim, mas muito leve, muito bom. Pra quem já fez alguma outra coisa, vai achar zero. Indicaria muito, tanto para pessoas mais novas que já estão com algum acúmulo de gordura ou de flacidez, ou pessoas mais velhas que querem evitar cirurgia plástica. Inclusive, vou falar para minha sogra e minha mãe que vão amar. Eu já fiz vários tratamentos aqui com o Guilherme, um deles é, eu acredito que é microfocado, sim. Muita diferença. É instantâneo, é na hora você vê um lado, depois ele deixa o outro sem fazer e você percebe a diferença imediatamente. Menos dolorido. Foi menos dolorido. Menos dolorido e eu fiz sem anestésico. Indicaria para todas as minhas amigas, para todo mundo, indicaria muito.